daquela mulher, uma mulher que foi vítima de bala perdida no Mercado Central, que estava indo fazer compras no Mercado Central e perdeu a vida? Pois bem, um homem de 34 anos, ele foi preso no Mercado Central ontem, comercializando droga, vendendo droga no mercado. Eita, Mercado Central! Prefeitura e Polícia Militar, tome conta! Tome conta! O homem foi preso. Essa mulher aí, eu lembro como se fosse agora esse caso aqui. Ela foi vítima de bala perdida, né, lá no Mercado Central e morreu. E esse homem que foi preso ontem, repito, esse homem que foi preso ontem, ele pode, não tô dizendo que ele foi, não. Ele pode ter envolvimento nesse caso da mulher aqui. Deixa eu trazer essa informação na tela, vai, vai. Arrocha, dá-lhe. O Tênis Ferreira do Nascimento, de 34 anos, foi preso na tarde desta quarta-feira aqui no Mercado Central, uma das principais áreas comerciais de João Pessoa. Ele foi encontrado em um imóvel abandonado. Com ele, a polícia encontrou balanças de precisão, plástico, filme, dinheiro e várias porções de cocaína, maconha e crack, totalizando mais de meio quilo, que já configura tráfico de drogas. Ele é suspeito, inclusive, de ter participado do homicídio de Léo. Léo foi assassinado no dia 14 de agosto, aqui bem próximo à entrada principal do Mercado Central. Ele foi morto a tiros numa tarde de sábado. Os tiros acabaram atingindo também Ana Cristina, que fazia compras no momento do ocorrido e acabou morrendo em virtude dos disparos de arma de fogo que seriam para Léo e acabaram atingindo ela. Ele foi flagrado ali nas imediações do Mercado Central. A denúncia é que ele estava realizando o tráfico entorpecente em um imóvel abandonado já por alguns dias. A gente já vinha justamente monitorando esse fato, ele conseguiu flagrar ele lá naquela imediação com maconha, com cocaína, com crack, balança digital, justamente negociando, conforme ele mesmo mencionou, aproximadamente aí 1 quilo de entorpecentes. Também a gente tem relatos que esse cidadão, conhecido por Mangabeira, 32 anos de idade, ele tem um envolvimento com a morte de uma senhora que estava fazendo compras no Mercado Central dias atrás. Eu acho que as pessoas devem lembrar, mas aí esse fato foi relatado e vai ser enviado também para a Delegacia de Homicídios para saber se realmente tem relação com essa ocorrência. Na ocasião, ele estava só, aproveitando justamente de algumas pessoas que são usuárias, né, são dependentes químicos, estava realizando a venda lá nas imediações, mas provavelmente ele tem algumas pessoas e isso aí faz com que seja justamente, haja uma articulação para dificultar até o próprio trabalho da polícia. Após o ocorrido que vitimou Léo, que era carroceiro aqui no Mercado Central, seria o principal alvo, e a Ana Cristina, de 45 anos, dona de casa, que fazia compras no momento em que os criminosos chegaram para matar Léo, a Polícia Militar intensificou um trabalho aqui no Mercado Central, de rondas, prisões, apreensões, e tem montado aqui nesta área um ponto base, com a frequência na fiscalização e, claro, no policiamento aqui no Mercado Central. Depois do ocorrido e com a intensificação das rondas, a criminalidade diminuiu aqui no Mercado Central, resultando em prisões como a do Rutênis, que foi preso na tarde desta quarta-feira. Tá aí. Ó, já de volta com a gente aí, a polícia vai investigar se esse homem estava vendendo droga no Mercado Central. Quando eu digo assim, ó, vendendo droga no Mercado Central, vou mandar um abraço a todos os comerciantes do mercado. Comerciante de verdade. Aquele feirante de verdade que acorda 4 horas da manhã. Pode deixar essa imagem aqui, Júlio. Aquele comerciante que acorda 4 horas da manhã para vender tomate, cebola, já tem a clientela, né, já feita. Tem comerciante no Mercado Central que tá lá há mais de uma década. Ou seja, já tem a clientela dele. Aí quando vê uma cena dessa daqui, se entristece. Por quê? Porque tenta manchar a categoria. Quem tá no mercado? Quem tá no mercado é trabalhador. Quem tá no mercado acordando de 4 horas da manhã é trabalhador. Mas infelizmente é a droga, chega em todo canto. Ó, do jeito que vende no mercado, vende na porta do shopping, tá? Vende na porta do colégio, vende em muito lugar, tá? E agora a polícia tá investigando aqui se esse que foi preso vendendo droga no mercado tem envolvimento com aquele caso daquela mulher que foi vítima de bala perdida lá no mercado, né, o mês passado, né? Ó, o homem... Ó, a polícia falou que vai investigar
se ele tem envolvimento no caso lá, tá certo? Ó, 11h52 agora, 11h52, o menor foi...